pessoal, a gente está aqui no bairro Castelo, a população se mobilizando, justamente questionando a destinação dessas áreas que foram prometidas como áreas verdes para criar praças, equipamentos públicos, e que agora a prefeitura está tratorando e fazendo daqui a pauta da política de habitação. Ou seja, eles querem colocar aqui habitações populares, sendo que a população clama pela implantação do equipamento público que já foi prometido há tempo, inclusive com vereadores encaminhando emendas impositivas. É uma completa desfaçatez, mas a pressão popular é que funciona. Eu acho que o prefeito deveria ouvir a população. A nossa luta está voltada para a garantia da qualidade ambiental e social do nosso bairro. Essa área era historicamente destinada à implantação de uma praça e agora, numa área totalmente deficiente, né, um bairro com muitos prédios, com muita ocupação e não dispõe de áreas para recreação, convívio, lazer e preservação. Por isso, nosso pleito que seja mantida a destinação da área como área verde e não ao conjunto habitacional, que irá só prejudicar ainda mais as condições ambientais do bairro.